Oi, eu sou Lu, fundadora da Lubent Cerâmicas, e hoje eu vou mostrar para vocês como é que a gente esmalta um bowl usando uma bisnaga dupla. Vamos nessa? Vou começar aqui lixando um pouco a minha peça, tirando essas pequenas imperfeições, tudo que tiver áspero ou pontudo. Na dúvida, passa a mão, que vai sentir melhor do que às vezes só olhando. Então, eu tô usando aqui uma lixa que não é lixa de ferro, tá? Mas eu recomendo vocês comprarem lixa de ferro 60, é a melhor para lixar. Eu vou com essa que é a que eu tenho mesmo. Uma coisa bem importante de eu lembrar é que o ideal é usar máscara. Esse pozinho aqui, ele é tóxico, tá? Isso acumulado no pulmão pode dar silicose. É um processo bem longo, mas assim, é o ideal. Tô satisfeita já aqui com a minha lixa. A peça tá bem lisinha. Importante lembrar que esse tipo de marca a gente não consegue tirar com a lixa, tá? Então nem adianta ficar perdendo um tempo enorme. O esmalte vai disfarçar bastante também. Vou limpar pra daí esmaltar. Molhar a esponja, espremer bem. A ideia aqui é só tirar o pó, não é encharcar a peça, senão o esmalte não vai pegar. Prontinho, pronta pra gente passar o esmalte. Eu vou botar a base do meu centro de mesa de branco, pincelando. E depois eu vou usar essa bisnaga dupla. Ela tem uma pontinha única, mais dois recipientes pra gente colocar os esmaltes. Eu tinha falado que eu ia fazer com pincel aqui dentro, mas eu resolvi agilizar um pouco o processo e vou derramar o esmalte. Então eu vou fazer uma barreira aqui com a fita crepe, para ele não derramar na hora que eu estiver jogando para um lado para o outro. Eu tô fazendo aqui com essa fita que ela não é tão larga. Se vocês tiverem aquela larga, aí é melhor ainda, porque fica mais seguro para não ter risco do esmalte derramar. Vou passar o esmalte aqui aonde não pegou, que tava com a fita. Vou botar um pedacinho de fita crepe aqui só pra... Na segunda demão a gente não consegue ver direito aonde que a gente começou e é importante a gente contar a quantidade de demão. Então botei só para saber aqui o início e o final. Como o esmalte já tinha pego um pouco, mesmo com a fita, eu vou passar duas demãos que são suficientes para igualar mais ou menos com a cor que tá, com a tonalidade, na verdade, que tá na parte de dentro. Tirando aqui o esmalte que sujou.
Finalizei a minha esmaltação. Como esses meus esmaltes aqui, eu sei que eles têm brilhos diferentes, eu vou passar um transparente depois, só pra selar duas mãos ou derramar e jogar. Vocês podem fazer isso também se quiserem igualar o brilho. Se vocês gostaram do conteúdo, não esquece de curtir, se inscrever aqui no canal e me acompanhar em todas as redes sociais pra não perder nenhum conteúdo de cerâmica. Um beijo e até o próximo vídeo!